não Joes, aqui é Ninfa. E se você não é Joe, se inscreva no canal para você ser um Joe. Os Joes dominarão este canal, porque só Joe se inscrevem. Porque Joe são aqueles que se inscrevem e isso não tem nada a ver com o assunto que a gente vai falar hoje. Bom, galera, é que, bem, uma galera tava comentando, eu fui jogar com meus amigos no mapa de Minecraft. Tá, tudo de boas. Aí eu fiz uma fogueira muito massa. Eles me pediram pra mostrar em vídeo como se faz essa fogueira, então eu vou mostrar aqui. Eu tive que pausar rapidinho aqui, não liguem. Você vai pegar um barco de qualquer coisa, eu vou pegar de carvalho escuro, porque eu acho que fica maneiro. Mas você também pode pegar de carvalho de abeto, também pode pegar de pinheiro, de bétula, de madeira da selva, de acácia. Vamos aproveitar que a gente já tá aqui pra fazer alguma coisa nessa coisa. Vamos fazer um de cada. Nossa, eu não entendi nem minhas palavras, né? Não liguem. Eu só estou fazendo o que eu devo fazer da minha vida. Bom, galera, então a gente vai pra um lugar mais afastado, né? E, meu Deus, a montanha tubarão. Não, é uma montanha aqui que eu achei no mapa. Tá, então tá, vamos embora. Você vai pegar primeiro. Um dos problemas que tem aqui no Minecraft Pocket Edition, pra quem não sabe, eu jogo de Minecraft Pocket Edition, é que o navio sempre afunda, o barco sempre afunda. Mas agora eu vou ensinar pra vocês um truque pra ele não afundar. Pega uma grama pequena e você bang. Você sobe e coloca o barco. Ótimo. Aí pra você fazer a fogueira, você vai fazendo assim. Você vai virando. Você vai virando como se você estivesse colocando os barcos. Vai fazendo isso. Ó, só pra constar, eu tava no criativo nesse mapa que eu tava jogando com meus amigos, tá? Só pra constar. Também apareceu isso em alguns vídeos de uma galera lá. Isso não é uma criação minha. Isso eu vi em um vídeo e eu acabei descobrindo como se faz. Não, mentira, eu só tava colocando barcos aleatoriamente no mapa. Aí eu vi que eles ficavam assim e fui tentando fazer, que nem no vídeo. Ok, estamos quase terminando aqui a nossa fogueira. E tadã, uma fogueira. Aí o que você vai fazer? Pra ficar mais realista, tipo, pegar fogo mesmo, você coloca uma tocha no meio. Não vai pegar tecnicamente fogo, mas é tipo, ligar. Agora vamos ver como é que fica com os outros estilos. Vamos ver com a diabeto. Diabeto, nossa, isso aqui parece nome de doença, tipo diabetes. Abeto. Ninguém liga. Tá, vamos continuar fazendo aqui. Vamos ver qual fica melhor pra você fazer. Lembrando que o barco é a sua escolha, né? O estilo de madeira é a sua escolha. Tipo, você gosta de um tipo de madeira? Tenta fazer, né, meu amigo? Tenta fazer, porque fica muito massa. Tudo bem, eu acho que assim tá bom. Não tem limite de barcos pra você colocar. Não tem limite. Você pode colocar quantos quiser. Vamos fazer várias fogueiras aqui. Diabetes já foi. Vamos fazer de madeira de carvalho agora. Que esse eu tava curiosa. Esse aqui eu nunca fiz. Eu fiz de bétula. Que no caso é a... eu não sei explicar isso pra vocês, gente. Eu não sei explicar. É que os nomes aqui no Minecraft Pocket Edition de madeira, essas coisas mudaram, entende? Mudou muito, aí ficou um nome... Ó, aí a gente coloca a tocha no meio. Incrível essas coisas, essa vida. Vamos ver a de bétula. Ninguém liga pra de bétula, porque ela não fica tão legal como as outras. Mas foi a única madeira que você tem, ou você, sei lá. Tem gosto pra tudo nessa vida também, né? Isso aqui fica parecendo... Nossa, é uma coisa muito aleatória da vida. Eu fico imaginando, se a gente fazer com um carrinho, o que vai se transformar? Tudo bem. Aí aqui, de novo, bang. Colocar uma tocha. Eu não sei porque você usaria uma branca, mas tudo bem, de madeira branca. Porque essas aqui, na minha opinião, são as mais legais. Essas aqui. Vamos ver agora com o barco de selva. Da madeira da selva. Vamos colocar primeiro, né? A vida.
Lembrando que esse vídeo vai ser bem rapidinho, bem curtinho. Eu só tô tendo um tutorial de construção no Minecraft Pocket Edition. Se você quiser que eu traga mais tutoriais, assim, de coisas que eu realmente acho bacana trazer no Minecraft Pocket Edition, é só você deixar like aqui ou escrever nos comentários, tipo, cara, continua mandando essas coisas aí da vida. Vou até criar uma hashtag. Hashtag mais vídeos como esse. Melhor hashtag. Vamos ver agora com o barco de Arcácia. Esse eu tô curioso também. Será que fica legal? Eu acho que não. Fica parecendo, sei lá. Fica parecendo mais um formigueiro, na minha opinião. Formigueiro de madeira. Mas eu não sei. Tem gosto pra tudo. Por isso eu tô fazendo de cada tipo de barco existente no Minecraft PE. E lembrando, eu não sei se dá pra fazer isso no Minecraft de computador, mas se você quiser tentar, meu amigo, tente. Muito bom. E é assim que você faz fogueiras no Minecraft PE. Tadã! Se você quer mais vídeos como esse, já sabe, né? Like, se inscreva no canal, porque os vídeos são de outro mundo. Por isso, o nosso nome sempre vai ser os Joes. Porque nós somos aqueles que assistem vídeos de outro mundo. Não, porque eu que faço vídeo, né? Então, vocês são aqueles que são de outro mundo e assistem de outro mundo. Bom, galera, é isso. Agora, uma coisa que eu queria testar. O que acontece? E é assim que você destrói uma fogueira. Meu Deus, ó quanto barco a gente usou, velho. Ó quanto barco a gente usou, velho. Nossa. Melhor barco. Bom, então é isso, galera. Um fui, um bye, um tchau. E é isso. Xablau. Nos vemos no próximo vídeo.